Mônica aí. Aqui, olha o meu Sansão. Ok. Cadê o Sansão? Cebola! Nunca mais deixa no Sansão. Eu nunca mais. Não. Cebola era pra ser humilde, não desumilde, é mesmo. Eu já lasquei ele. Quer dizer que você mata criança como eu? Sim. Que passas? Eu sou gordo. Com certeza é o Cebolinha. Tu também, otário. Chibu. Sinto muito, Magalinha.